Oi gente, hoje eu vou fazer para vocês uma bebida que ajuda a acelerar o metabolismo e a perder barriga e tira a fome e desincha, tá? É muito boa essa bebida, eu sempre faço nessa época de final de ano, que a gente tá um pouco mais inchado e quer desinchar, tá? Vocês vão precisar de 350 ml de água, que eu já coloquei na xícara. Vão precisar de 2 pauzinhos de canela, só que eu vou usar canela em pó, tá bom? Porque eu não tenho. Vamos utilizar também o mel, só que o mel ele é a gosto, e uma laranja, tá? Essa laranja a gente vai pegar ela e vai tirar a casca, tá? Só que não pegue aquela parte branca da casca, tem que ser só a casca mesmo, sem aquela parte branca. Então vou tipo descascar ela toda. Eu vou usar um negócio desse aqui, que esse aqui ajuda a não pegar toda aquela parte ruim da laranja, mais branca, né? Então eu vou fazer aqui em cima mesmo da bancada. Vou colocar aqui uma panela. Lavem bem a laranja, tá, gente? Pra fazer isso. Bom, feito isso, a gente vai colocar aqui na panela, né? Vamos colocar as 350 ml de água. E vamos colocar essa água com essa casca de laranja pra ferver por 5 minutos com a tampa, tá? Assim, se você deixar a tampa, não vai perder os óleos essenciais da laranja. Aqui dentro, gente, junto com essa casca de laranja água, a gente vai espremer metade da laranja. Só metade da laranja. E vou levar ao fogo por 5 minutos. Ah, gente, aqui no fogo também, eu vou colocar, porque eu esqueci de falar, tá? Eu vou colocar canela, tá? Então eu coloco mais ou menos uma colher de sopa, que eu tô colocando em pó. Mas se você tiver utilizando a canela em pauzinho, você pode pôr também, tá? Dá uma mexida aqui pra dissolver. A gente já coloca aqui. Aí eu vou colocar aqui também 1 minuto, 5 minutos. Aqui, gente, começou a ferver, tá? Eu já desligo o fogo. E a gente vai tampar. Eu tô com a tampa um pouco maior que a vasilha, mas tudo bem. E vamos deixar por 10 minutos tampado. Prontinho, gente. Depois dos 10 minutos é só você passar, você coar. E a bebida tá pronta, tá? Deu um pouquinho mais do que essa daqui. E aí você vai beber essa bebida de manhã, em jejum. Ou você pode tomar também à noite, tá? Ela é super boa, ajuda super a acelerar o metabolismo e a perder a barriga e tirar a fome. E aí, se você quiser, você pode usar o adoçante, né? No caso, o mel, pra adoçar. Mas eu gosto de beber minhas bebidas, assim, tudo que é pra desinchar, eu gosto de usar, não usar açúcar. Às vezes eu uso o meu, mas se você quiser, se for do seu gosto, você pode usar. Então essa é a receita. Se você gostou, clica no gostei e a gente se vê no próximo vídeo.